Olá pessoal, tudo bom com vocês? Espero que sim. E no vídeo de hoje, pessoal, vou mostrar algo aqui. Essa carne aqui, para quem não conhece, ó, essa é carne de pescoço, bovino, tá? Vocês estão vendo? Olha a carne, ela praticamente não tem gordura nenhuma. Essa carne aqui eu vou fazer de panela, cortei assim em cubo grosso, né? Vou fazer de panela, vou colocar alho, cebola, tomate, folha de louro, pimenta do reino, cheiro verde. E vou fazer na panela de pressão até ficar molinha. E não demora para cozinhar, tá? Essa carne aqui eu não comprei do açougue, é a minha mãe que me deu. Foi matado uma novilha lá na fazenda e ela me deu. E fica aí a dica, gente, olha. Eu não sei se dá, como que pede, é carne de pescoço no açougue. E olha só. É uma carne bem saudável porque não tem gordura, ó. Só essas fibras aí, ó, que vocês estão vendo aí, ó. E é toda inteirinha assim, ó. Desse jeito aqui, ó. E é isso aí a dica hoje, gente, com o preço da carne, carne de primeira, ó. Você faz uma carne dessa aqui de panela, cozinha uma mandioca, é uma delícia, não é não? Espero que vocês tenham gostado aí da dica, ó. Vai lá no açougue, perde carne de pescoço para fazer de panela de pressão. Tá? Ela só pode ser cozida na pressão, que é uma carne de segunda. Ok? Fica aí a dica, gente, quem gostou. Deixa seu joinha, faz comentário aí. E é isso. Fica com Deus e até o próximo vídeo, a próxima dica. Tchau, pessoal.